acaso estava na praia, olhar para o mar, estávamos num concurso para esse projeto e foi justamente desenhando na areia que o projeto começou. A inspiração foi uma inspiração marítima, era um waterfront. Foi justamente pensar numa torre, que era o mastro de um barco, no qual entregámos umas velas, no fundo é o hotel e é uma construção literalmente dentro d'água. Quando cheguei aos Açores, a primeira coisa que aconteceu, o meu cliente açoriano, mal aterrei nos Açores, disse assim: desculpe, está mau tempo. Depois dava mais um passo: desculpe, está mau tempo. É toda hora porque estava chovendo. E eu pensei assim: mas porquê que chove? É mau tempo. Porquê que vendem sol se nesta terra dá chuva? Vamos vender chuva. Porquê não? Porque há pessoas que adoram a chuva. Porquê que só se pode vender sol? E então, deu uma volta de tal forma que as pessoas diziam: aqui nos Açores há muita chuva e muita erva. E eu pensei, mas que tema fantástico para fazer um hotel. E agora o hotel dos Açores, a chuva e a erva. E tem imensa erva, e tem imensa chuva, há cascatas de chuva dentro do hotel. E o cliente agora, em vez de pedir desculpa que está a mau tempo, diz assim: Mimi, um grande abraço da terra da chuva e da erva. Eu disse, é, yes!